destino à estação Jabaquara, embarque plataforma 1.
Próxima estação, Next Station Carandiru. Desembarque pelo lado direito. Fone de som, aparelho sonoro pode incomodar os outros usuários. Use fones de ouvido. Thank you.
Próxima estação. Next Station, Luz. Acesso à linha 4 amarela e a CPTM. Acesso Line 4 Yellow and Train Service. Desembarque pelo lado direito. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Evite acidentes. Na garantia após a uma hora. Estação. Next Station, São Bento. Desembarque pelo lado direito.